O ator, cantor e apresentador de TV Rolando Boldrin morreu nesta quarta-feira, 9 de novembro, aos 86 anos, na cidade de São Paulo. A informação foi confirmada pela mulher dele, Patrícia Maia. Rolando Boldrin estava internado no Hospital Israelita Albert Einstein, em São Paulo, mas a causa da morte ainda não foi informada. O corpo do artista será velado na Assembleia Legislativa de São Paulo. A data e o horário ainda serão definidos pela família. Nascido em 22 de outubro de 1936, Rolando Boldrin entrou para a história da cultura brasileira como um dos grandes compositores, intérpretes e divulgadores da música brasileira raiz. Sétimo filho de uma família de 12 irmãos, ele deixou São Joaquim da Barra, no interior de São Paulo, aos 16 anos, em busca do sonho de ser artista e se tornar ator de filmes premiados e de novelas vistas no Brasil inteiro e até no exterior. Rolando Boldrin também se tornou compositor, cantor, apresentador e um grande contador de histórias. Entre as décadas de 50 e 80, ele trabalhou em novelas da Band, Record e Tupi, como as tramas A Muralha, Pé de Vento, entre outras, e conviveu ao lado de artistas importantes como Lima Duarte, Laura Cardoso e Dionísio Azevedo. Seu último trabalho em novela foi na trama Os Imigrantes, da Band. Além de lançar seu primeiro álbum solo em 1974, O Cantador, Boldrin fez sucesso no país com as músicas Eu, a Viola e Deus, Acorda Maria Bonita, Moda do Fim do Mundo, entre outras canções. Já como apresentador de TV, Rolando Boldrin colocou o rosto nas telonas a partir da década de 80 e esteve à frente dos programas Som Brasil na Globo, Empório Brasileiro na Band e Empório Brasil no SBT. A última atração foi o Senhor Brasil na TV Cultura. No seu site oficial, Rolando Boldrin se definia como um homem de muitos talentos e personalidade. A TV Cultura, o último canal em que Rolando Boldrin trabalhou como apresentador, emitiu nota na tarde de hoje, lamentando a morte do artista. O canal agradeceu seus serviços prestados à cultura brasileira e destacou que seu legado jamais será esquecido.